homenagear o nosso eterno José Rico. Baixa a guia, maestro. Garganta de Ouro canta André e Uriel. A homenagem de André e Uriel ao nosso querido e grande José Rico. Brasil! O final da corrida chegou, levando a vida de um ídolo de verdade. Na esquina do adeus veio a tristeza, entre lágrimas nas águas da saudade, com a certeza de uma missão cumprida. Saiu da vida, mas nos deixou um tesouro. O seu legado para sempre cantaremos e amaremos nosso garganta de ouro. José Rico, de corpo e alma, choramos sua partida. O fim da estrada nessa jornada da vida. Aqui você fará uma falta incrível. José Rico, pra todos nós foi muito triste seu adeus. Hoje você já dorme no berço de Deus. Pra nós você será insubstituível. De leste a oeste também de sua morte. José Rico, receba essa nossa simples homenagem. Nós somos fãs da sua voz, da sua imagem. Nosso obrigado e nosso som bem forte. O final da corrida chegou, levando a vida de um ídolo de verdade. Na esquina do adeus veio a tristeza, entre lágrimas nas águas da saudade. Com a certeza de uma missão cumprida, saiu da vida, mas nos deixou um tesouro. O seu legado para sempre cantaremos e amaremos nosso garganta de ouro. Este é o oeste e também diz o norte. José Rico, receba essa nossa simples homenagem. Nós somos fãs da sua voz, da sua imagem. Nosso obrigado e nosso super forte Brasil. Essa moda, hein? Vou falar pra você, você tem mais sorte que juízo quando vem uma moda dessa na sua mente, hein? Deu boa, mano. Deu boa, né? Agradeço demais a você mais uma vez, sempre nos prestigiando, nos dando essa força aí, aqui na nossa Campina Grande do Sul, lugar nosso aqui que a gente gosta demais, estamos aqui na nossa área, no nosso setor. aqui muito obrigado. Eu tenho que ficar mais mansinho. Não, aqui você vê, aqui você manda. Prazer, muito obrigado por mais essa oportunidade. Essa música você fez logo após a morte do Zoom? Foi no dia que o Zoom faleceu. Na verdade, eu peguei trechos das músicas dele, que na verdade, se você for ver, é meio que uma coxa de retalhos aí. Peguei trechinhos de músicas do Zé Rico e fiz essa homenagem pra ele. Bom, pensando que merecia muito mais. E você, eu vi um vídeo que vocês fizeram também de uma música gospel, que vocês gravaram um clipe, ficou linda aquele clipe. Foi uma mensagem de final de ano. Clipe nervoso de bom. É, tem que lembrar. Nossa, bonita, né? Uma música. Lembrado do grande. Mas aí o pessoal pode acessar lá no Face, lá no YouTube. André Uriel, escuta. Bom, e nós que é telefone pra deixar o Fique Famado, nós tá? Quem que não conhece André Uriel no Paraná, né? Tu não conhece. Que bom. 4419902 9902 0371. Bom,
Isso aí. E você tá parceiro, casando de novo e tal, tá bom? Tá bom? Tô quieto, tô quieto, tô nessa. Casa, eu quero morrer queimado, me olha, galera. Vamos mandar um abraço pro nosso prefeito, meu. Casou a senhora Fabiana. Ele não, que casal lindo, né? Casal lindo, né? Demais. Gostei do casal. Então, demais. E também pro nosso amigo Val, né? Nosso amigo Val. Aquele cara que não canta nada lá? Aquele, não, ali não é só cantor, aquele é um monstro sagrado da arte brasileira. É essa banda, como dizia minha avó, Márcio Franco, borda ponto cruz, laça, gineteia e faz cerca. André, e essa banda que ele caprichou para mal, hein? Tá um time só os cabeceiros aqui. Só as cabeceiras. Imagina ao vivo isso aqui. Eu fiquei feliz com a presença de vocês. Qual é o nosso pessoal da Biza, viu? Lá da Biza, que a gente toca lá na. É verdade, eu quero conhecer essa parte de Biza, viu? Toda quinta-feira. Quero ir lá. Bom, vamos aproveitar, dar um abraço pro nosso convidado lá, tá bom? Vamos aplaudir André e Uriel. Vida que vem, que vou, leva o meu barco rumo à imensidão, assim como a... Bom, também tá aí a Lorena e a Rafaela, essas mineirinhas maravilhosas que o Paranazão de Deus ama e a gente ama.